ó. Aqui é a cafeteria, ó. Aqui, ó. Chegamos na cafeteria. O que que tem aqui, gente? A gente não veio pra cá, a gente subiu direto. É, não veio pra aqui, a gente é. Mas, ó, tem zumbi aqui. É, beleza, progresso. Nossa, tem muito zumbi. Nossa, tem muito zumbi. Nossa, tem muito zumbi. Meu Deus. Senhora, senhora, dá licença. Senhora, cuidado! Caramba, moleque é bruto mesmo, velho. Caralho, cabeça. Cuidado comigo aí, hein, senhor. É, aqui a gente não vê. Agora sim, algum progresso. Calma minha bala, se você quiser. Você olhou aqui se tem alguma coisa na cozinha? Não. Mano, eu tô matando um guarda. Mano, achei, tem... achei a granada. É sério? Então, eu achei um guarda me batendo. Ah, pronto. Mano, eu vou jogar uma granada, sai da minha frente. Não, não joga não, velho. Tem zumbi, porra. Mano, eu achei uma saída. Ah, não pode sair. Ah, tem que fechar aqui. Lembra que ela falou que os alarmes estão desativados? Aí, fechamos. Agora sim, agora vai abrir alguma porta lá. Sucesso, moleque. Vamos subir lá que agora tá... Ó, tem uma metralhadora aqui, se quiser, ó. Eu não tenho slot, mano. Nem eu. Dropa a sua que tá sem bala e pega ela. Mas... Nossa, tô com muita bala de pistola. Não ainda. Tá deixando eu pegar ela, só do seu motivo. Você dropou? Tem que dropar. dropei, não adianta. Eu tô com 5 balas de shotgun, não sei se eu jogo a shotgun fora. Não, fica, a shotgun é bom. Vamos subir lá e ver o que que abriu. É, mas é 32 balas de metralhadora. É, daí você que sabe, velho. Eu tô subindo lá pra ver o que que abriu. Peguei a shotgun, foda-se. Tô subindo lá porque agora eu tô sentindo que vai ser sucesso. Tá, não aconteceu nada, mas é isso aí. Mas deve ter liberado alguma coisa. Deixa eu ver se esse botão que a gente apertava agora aperta. Ah, abriu a porta da frente. É. Cola aqui. Agora eu precisava liberar mesmo, deixa eu ver o que a mina falou. Só tô sem estamina. Os escritórios estão abertos, vamos procurar por suprimentos enquanto passamos por eles, tá? Pera, deixa eu pegar a 12. Nossa, sai, eu vou jogar uma granada. Não. Caralho. Será que a granada passa nesse buraco? Mano, joga logo essa porra. Isso! Ah não! Ah não! Não tem mira, não tem crosshair no meu jogo, não. Cadê você, Alan? Você reviveu? Eu sou um zumbi, mano. É sério? Aham. Vai se fuder, mano. Não cola. Agora eu vou passar sozinho essa porra. Nossa, mano, olha esse meu amigo. Moleque que se mata, velho. A gente faz. Vai, não. Deixa eu jogar uma granada aqui. Meu nome é Void. Ah, velho, eu morri. Tipo, tinha uma porta fechada. A gente protegido. O moleque ia jogar uma granada. Ai, fodeu. Por que? Tinha um buraco. Ela bateu no buraco e voltou. Ai, consegui sair. Ai, não. Ai, caralho. Ai, caralho. Cara, tem muito zumbi. Fodeu. Eu não sei se eu vou resistir. Você controla o zumbi, velho, que não é a primeira pessoa. Não? Não. Um zumbi em terceiro. Sacanagem isso, né, velho? A gente tá junto, por que eles vão fazer você me matar? Porque é mais. Nossa, divertido. Eu matei dois com uma bala. Chupa. Cola na minha aqui. Nossa, bala. Sucesso, moleque. Peguei bala do quê? De revólver. Que bosta. Vem, senhora. Dá licença. E agora o que eu preciso procurar? Tá, a gente tem que encontrar a escadaria principal. A gente não, né? Eu, porque o moleque aqui se matou com uma porra numa granada, velho. Deixou os amigos sozinhos. Suicida, não aguentou a pressão, zumbi. Eu não, foda-se. Caralho, velho. A gente vai o jogo inteiro junto aqui. E agora fodeu, porque agora... Nossa, fodeu muito. Porque agora não tenho bala de nada. Agora eu vou precisar de um machado, sei lá. Ai, meu Deus, Void, e agora, velho? Eu sabia que você virava zumbi instantaneamente, não? Que louco. Nem eu. Pera aí suas balas. Ah, seus itens! Olha eu aí do seu lado. É você? É. Só que eu não tô controlando, Void. Pera. Ah, não vou te matar então. Eu não sei, eu tô no chão aqui. Sei lá, eu tô mordendo o chão por algum motivo. Ai, meu Deus. Eu não vou gastar... Brother meu aí. Ai, meu Deus. Eu tô só olhando aqui de boa, comendo o chão. É, comendo o chão. Bom. Aqui eu tô comendo o chão. Não, eu tô vendo, velho. Desculpa, Void. O cara me bateu. Desculpa, mano. É que você me abandonou, velho. Não gostei.
Gente, eu não quero achar. Eu queria deixar de ser zumbi. Quer dizer, eu quero controle do meu zumbi. Dá licença. Bom, eu vou... não sei pra onde eu vou, velho. Cara, zumbi não morre com um tiro de 12, velho. Que porra é essa? Pior é que eu preciso de bala, mas não tô achando. Bom, tem um escritório aqui. Aí como... moleque doente, velho. Oh, achei uma... algo. Beleza. Nossa, agora eu tô com uma pistola totalmente maquinada. Tem algema, não dá pra eu prender o Void, mano. E se você me matar? O que acontece? Você morre, que tal, né? Nossa, que pergunta. Será que eu volto? Será? É porque eu sou o host, se eu morrer eu quito. Para, velho, faz isso não. Onde você tá? Eu tô andando aqui, perdido. Com você tá andando? Aham. Uhum. Não sabia. Tô no meio de uns outros zumbis aqui, então, pra ver se você não vê o que é isso. Nossa, eu subi na parede, mano. Mano, caí, eu tô invadindo aqui, velho, você não tá ligado. Não, mas você não veio aqui onde eu tô. Mano, eu tô no escritório do chefe de polícia. O moleque tem bala, tem tudo aqui. Tem até uísque. Nossa, pena que você não tá. Você ia se deliciar. Não é porque eu tô virei zumbi que eu não posso beber. Bom, eu tô fazendo progresso, velho. Tô indo que indo. Mano, eu não... sei lá. Eu tô na sala do presidente aqui. Presidente? Você tá na Casa Branca, né? Você se teletransportou. Vai ver. Police Chief. Volta aqui pra sala do policial, chefe. Calma aí que eu preciso de um extintor de incêndio. Aí, ó. Eu aí, ó. Cara, você não morre? Começa a tomar tiro. Não, eu tô com 30 de vida. 18, 6. Morri. E aí, vai voltar, será? Não sei. Eu preciso de um extintor, velho. Nossa, eu virei outro zumbi. Eu tô lá fora. Você tá brincando, né? Não. Puta que pariu, velho. Onde que eu vou arranjar a porra do extintor, velho? Deixa só uma porrada no início do jogo. Nossa, que da hora. Que é esse presídio aqui fora. Mano, eu quero o extintor... dá licença, gente. Tô precisando de um extintor de incêndio. Rola? Ou é pedir demais? Eu lembro que tinha um por aqui. Não, não era aqui, mas poderia ser. Eu não lembro onde era. Era por aqui no escritório, tinha. Para, mano. Deixa eu terminar o game aqui, velho. Agora que... ninguém mandou você fazer... ai, deixa eu tacar uma granada aqui. Eu morri de uma forma legal. A galera vai rir, isso que importa. Não achei legal, não. Achei bem babaca, inclusive. Ah, é? Problema é seu. Tô me divertindo pacas aqui. Deve tá mesmo, né? Nossa. A vida zumbi está, ó, animal. Calma aí. Ela é meio parada, mas tudo bem. Achei um extintor, finalmente. Eu vou ter que dropar minha... meu zumbi novo aqui tá dando em círculos, mano. Acho que... eu tô rolando aqui, velho. Já dominei um extintor. Extintor tem limite, não, né? Você disse que ele acaba? Não aparece nada, não. Quer dizer, eu não reparei. É, não aparece. Bom, já tô chegando onde era o fogo pra poder apagar o fogo. Nossa, eu tenho uma tatuagem. Eu falei isso no início do jogo. Desculpa, eu não prestei atenção no que você fala. Tudo inútil. Desculpa, senhor, eu fiquei meio exaltado aqui. Bom, vou apagar esse fogo aqui e vamos ver. Opa, apaguei. E aí, o que a senhora falou, ó, a mina aqui? O fogo foi apagado, vamos ir para o telhado. Partiu o telhado. Aí, eu vou fugir dessa porra. Aí, vai fugir como? Vai voar? Ué, velho. Minha mãe sempre falou que eu era um GG e eu já tinha. Eu preciso de cortador de corrente pra cortar a corrente pro telhado. Vem pro meu mundo. Vai pro mundo, cara. Vem pro mundo de zumbi, mano. Será que eu tenho que ativar o elevador pra ele subir? Não sei. Ah, tá. Nossa, pensei que eu tivesse bugado. Tá, eu preciso de um cortador de corrente. Agora, onde? Será que você tá atrás... será que você já tá aqui no console, eu morro pra mudar de zumbi? Talvez, viu? Onde que ela falou que tem um bolt cutter? Ah, aqui. Não, serrote, velho. Ah, não. Ó o moleque usando códigos aí. É, porque pra eu digitar aqui eu tenho que ligar o... parar de... ah, eu virei o mesmo zumbi que anda em círculo, vai se fuder.
Tô me matando aqui. Na garagem, mano. Onde é que é a garagem, velho? Ah, velho, eu não sei onde é que é a garagem. Nossa, eu vou dar respawn, velho. Tem um negócio que respawn. Eu sei que tem uma faquinha aqui, velho. E eu vou dominar essa faca. Se eu der respawn na entidade, nas entidades, o que será que acontece? Olha, aperta V, não sei. Eu sei que eu me joguei aqui no telhado. Eu vou dar isso aí, qualquer coisa vai resetar o jogo. Olha onde eu caí. Eu caí naquele elevador. De dentro, tá ligado? O que tava meio fechado? Sim! Ou... Só que eu tenho que ir pra garagem, eu não sei onde é a garagem.